Olá, sejam todos bem-vindos a mais um Sanfonas Nordestinas. Hoje, 29 de junho, o nosso terceiro programa desse especial de São João. E mais uma vez, renovando os votos de cultura através desse instrumento maravilhoso do Nordeste, que é a sanfona. No programa de hoje, vamos debater um tema que é de grande relevância no meio artístico: o mercado, os negócios e os shows que envolvem os sanfoneiros e, consequentemente, a sanfona. E hoje, para falar justamente sobre esse tema, temos a satisfação de receber o nosso convidado, que é, além de sanfoneiro, também empresário, Diego Araújo. Boa noite, Diego. Boa noite, Fabiano. Boa noite a todos que fazem o Sanfona Nordestinas, né? Dizer que é um prazer estar aqui, né, marcando presença e contando um pouco da nossa história e de como vai o forró. E vamos falar muito ao longo do programa sobre o mercado de negócios e também de tocar, né, Diego? Claro que é o que a gente faz, né? Tá certo. E o Sanfonas Nordestinas, especial de São João, como sempre, desde o primeiro programa, vem contando com um trio maravilhoso e tem justamente o Gustavo, que está na zabumba hoje aí, bem uniformizado e bem jovem, o zabumbeiro jovem, não é isso, Gustavo? E também o Nilcinho, que está aí no triângulo. Então, esse trio maravilhoso forma aí o Sanfonas Nordestinas, o programa especial feito para você em todo o Brasil que acompanha o canal Futura. E para a gente começar o Sanfonas Nordestinas, vamos falar com o Diego, que também, como a gente frisou agora no início, também trabalha no ramo de shows. Diego, inicialmente, antes de falar mais propriamente no mercado de shows, eu gostaria que você explicasse para todo o público que está em casa sobre como é o Diego Araújo, sanfoneiro, você que tem 29 anos e está há alguns anos na estrada. Explica para a gente quando é que você começou a tocar sanfona. É, eu comecei a tocar sanfona, eu tinha mais ou menos uns 14, 15 anos de idade, né? E fui incentivado pela minha família, exclusivamente meu pai, né? Me comprou, me deu de presente a primeira sanfona. E lá fiquei mexendo um pouco e como minha família são de músicos, de sanfoneiros, de bateristas, então vamos dizer assim que aquele sangue, né, sangue musical, então não foi tão difícil. Logo em seguida, tive uma certa facilidade, comecei a pegar a Asa Branca, né, que é uma música que todo sanfoneiro que está iniciando já consegue pegar. E logo em seguida, meu tio, né, Dedé, que me incentivou bastante. E tá aí, né? Hoje a gente faz esse som. Ô Diego, e há quantos anos você toca sanfona? Já toco sanfona há 15 anos. E você já teve uma banda, né, de pé de serra. Explica pra gente um pouco dessa sua trajetória como músico. É, então, eu comecei com forró pé de serra, que o nome é bastante conhecido dos moçaroenses, né, da nossa cidade, que é sovaco de cobra. Que é uma expressão também comum no Nordeste como um todo, né, sovaco de cobra. Eu queria colocar um nome na banda que chamasse atenção, né? Até do contratante. Cara, será que essa banda presta? Sovaco de cobra? Até quem está em todo canto do Brasil deve perguntar, mas cobra tem sovaco? Mas são as expressões populares do Nordeste também, né? Isso, Diego? São as nossas expressões. Então, como sovaco de cobra era um nome difícil de vender nas prefeituras e os contratantes tinham receio, nós mudamos de sovaco de cobra para sovaco de luxo. Sei. Também não foi muito bom, né? Sovaco de luxo também não deu certo. Continua, né, tendo dificuldade. Certo. Uma festa de padroeira, por exemplo. O cara, eu vou botar sovaco de luxo. Diga esse menino que muda o nome da banda dele que dá certo. A banda é muito boa, mas esse nome é muito ruim. E era pé de serra. Era pé de serra, foi o pé certo. De serra. Certo. E aí, dando sequência, pegada de luxo, né? Aí a gente deixou de ser pé de serra, já foi uma banda mais eletrônica, a banda estilizada. Mesclou com o forró, esse que se chama mais completa, moderno. A banda completa, né? A banda completa, com dançarinos, DVD, então nós passamos certo. Por essa transição. Aí. E o Diego Araújo, ele é de Catolé do Rocha, que é uma cidade da Paraíba, vizinha ao Rio Grande do Norte, e fala pra gente, você é conterrâneo, inclusive, de Chico César, que é um músico que também é um admirador muito da sanfona. Como é que foi justamente essa sua propagação artística lá em Catolé? Ou você já veio ser artista basicamente aqui em Mossoró? Vamos dizer assim, eu vim ser artista em Mossoró. Em Catolé, assim, nem sonhava ainda em tocar sanfona. Eu vim de Catolé para Mossoró com 8 anos de idade, né? Sei. Mas aí, esse sangue paraibano, né, e
de nordestino me transformou em sanfoneiro. Certo. Então, no Sanfonas Nordestina, nesse primeiro bloco, a gente vai, daqui a pouco, falar mais especificamente do tema sobre o mercado de shows que envolvem os sanfoneiros, mas a gente vai pedir agora para o Diego e o nosso trio maravilhoso tocar uma música aqui para a gente dar sequência ao nosso Sanfonas Nordestinas especial de São João. Vamos lá, Diego? Vamos lá. Maravilha, esse é o Diego Araújo, nosso convidado do terceiro programa especial Sanfonas Nordestinas. Diego, e falando especificamente agora do mercado de shows, como é que está hoje, antes da gente ir para o primeiro intervalo, como é que está o mercado de shows hoje para o sanfoneiro, para quem vive da sanfona no Nordeste como um todo? Pode dizer que está muito rico, né? O sanfoneiro ele é desejado, né? O sanfoneiro, para você ter ideia, é tão bom do jeito que é difícil você encontrar um. Por exemplo... Disponível, né? É, disponível. Porque sanfoneiro tem demais no Nordeste, né, Diego? O sanfoneiro, se tivesse 10 sanfoneiros aqui, por exemplo, para tocar na minha casa, não faltava. Sei. Entendeu? Então, o mercado existe para sanfoneiro. Independente do estilo forró, tem mercado. Demais. O sanfoneiro ele é muito requisitado. E para o sanfoneiro, tem mais espaço e tem mais shows para ele, para quem toca o pé de serra ou para quem toca esse forró mais considerado moderno, eletrônico? Se botar na balança é igual. Igual, tem mercado para os dois. Tem mercado para os dois, tem mercado para os dois. Ou seja, foi sanfoneiro, tem como tocar. Foi sanfoneiro, vamos dizer até usar esse termo, ele não morre de fome não. E viver da sanfona, só da sanfona, não é isso? Dá para viver e ganhar bem. Pronto, tá certo. Então daqui a pouco, no segundo bloco, na volta do intervalo, a gente vai conversar mais com o Diego, vai ouvir mais música com o nosso trio e também falar sobre esse mercado e como movimenta a economia em todo o Nordeste, principalmente agora que foi o mês de junho, onde muitos sanfoneiros tocaram em diversas festas por todo o Nordeste. Daqui a pouco a gente volta, não sai daí. Thank you.
Volta do intervalo maravilhosa, não poderia ser melhor com o som da sanfona, o trio que na verdade é formado pelo Diego hoje com a sanfona, o nosso convidado neste terceiro programa, também o Gustavo que está aí na zabumba com seu estilo de zabumbeiro moderno e a camisa aí, né, bem estilosa, e também o Nilcinho que está no triângulo. Esse é o nosso trio Sanfonas, que tem os dois e sempre nesses 4 dias com um sanfoneiro convidado. Hoje, o paraibano de Catolé do Rocha, Diego Araújo. Diego, com relação a esse mercado de shows, a gente sabe que tem alguns estados que têm uma tradição mais forte no forró pé-de-serra. Inclusive, tem casas de shows específicas que tocam o ano inteiro esse pé-de-serra, né? Que estados você que trabalha com shows entende que tem mais essa fortaleza, como se diz, no sentido de fazer shows com forró pé-de-serra? Os estados são Paraíba, né? Pernambuco e Bahia. A Bahia ela está crescendo muito. E aí você vê Pernambuco, né, uma forte tradição que já vem de Luiz Gonzaga e Dominguinhos, de Garanhuns e todos os outros que têm levantado essa bandeira, como Petrúcio Amorim, de Caruaru, Marcel Melo. E aí você citou também a Paraíba, né, que é o seu estado. E aí a gente vai, né, no destaque de artistas que mantêm essa forte tradição, seguindo o forró pé-de-serra, como o Flávio José, que é de Monteiro, do... Novinho da Paraíba. Amazã. A Luci Alves agora, Luci, né? Que inclusive também está caminhando no caminho artístico, das novelas, né? E o filho de Amazã, né? Agora o Luan Estilizado. Tá, tem o Edmar Miguel em Campina Grande, o Ed Gley, seu filho. Então é muita gente na Paraíba. E a gente também falava aqui, inclusive, no intervalo, sobre a Bahia. O interior da Bahia, que esse ano, mais uma vez, fez um grande São João em pelo menos 20 cidades. Então mostra o quanto você frisava isso na primeira parte. Como tem mercado para esses sanfoneiros, né, Diego? Tem mercado. Tem muito mercado. Tanto para o cara que toca o forró pé de serra, né? Como o forró atual, o forró estilizado. E você falando em forró atual, forró estilizado, como é que se faz para mesclar e agradar o público num show? Tocar os dois, mesmo quem toca o mais moderno, de vez em quando toca também o tradicional, Diego? Eu penso assim, o tradicional é as músicas mais conhecidas. Por exemplo, A Sala de Reboco, Uma Asa Branca, essas músicas que o jovem ele tem mais costume de ouvir. Isso, isso quando você contrata, por exemplo, um artista e diz, olha, tem que tocar isso porque faz parte do repertório. O cara que toca música estilizada, quando ele toca essas músicas que marcaram, né, grande sucesso de Luiz Gonzaga, entre outros, o povo consegue dançar forró, consegue se balançar do mesmo jeito com outro ritmo. Tá certo. Entendeu? E daqui a pouco a gente vai continuar a conversa com o Diego Araújo, porque a gente vai dar um tempo agora para justamente ver uma reportagem com um artista que é considerado um showman do sertão, que também divide às vezes o palco com artistas da sanfona, mas só que levando a sua poesia. Estamos falando do moçoroense Antônio Francisco, que é membro da Academia Brasileira de Literatura de Cordel e que vai contar numa reportagem espetacular no meio da feira como essa sua paixão pela sanfona. A reportagem é da jornalista Sara Cardoso. Vamos conferir. Eu nasci e me criei nas esquinas do sertão, tomando banho de rio, jogando bola e peão e ouvindo Luiz Gonzaga cantando xote e baião. Foi através do seu canto, do seu baião, do seu hino, do seu jeito de cantar, este meu sertão menino que eu aprendi a dizer com prazer, sou nordestino.
falar de Nordeste, sanfona, cordel, sem falar das feiras livres tão populares por aqui. É por isso que nós escolhemos esse espaço, a Cobal, o Mercado Público de Mossoró, para conversar com o grande poeta mossoroense Antônio Francisco. Vem com a gente. É no meio desse movimento, desse vai e vem de pessoas, de gente vendendo e comprando, que Antônio Francisco encontra inspiração para escrever sobre o Nordeste. Eu chegando numa cidade, a primeira coisa que eu vou é a feira. Porque para mim a feira é a identidade de um povo. Você chega na feira, você vê o peixe dali. E eu pergunto, é daqui, de onde é isso, de onde é aquilo. Então eu acho que eu sou uma pessoa que aprendi a explorar a feira. Eu vim de jornal na feira. Jornal na feira, limão vim na feira. Então a feira é muito meu e eu sou muito... Eu tenho esse gosto de dizer que sou matuto. Então a feira é o supermercado do matuto. Ah, se é, viu, Antônio Francisco? Por aqui a gente encontra de tudo mesmo. Plantas para quem gosta de jardins e quintais bem arborizados, especiarias e lambedores para curar toda a qualidade de doença, artesanato em barro e em couro cru, esse aí assim, ó, só curtido. E claro que tem comida regional, o feijão verde do Nordeste é conhecido. E acompanhado de outros pratos bem tradicionais por aqui, é ainda mais delicioso. Combina com um arrozinho de leite, uma carninha assada, é bom também, né? E é tão forte, você come de dia e de noite, vê dois, porque é forte comer. Comida do Nordeste é campeão. Acho que quando você fizer falar em termos de alimentação, o Nordeste, a gastronomia é rica demais. E forte, saudável, né? E é sabor da terra. E ainda tem mais, sabe o quê? Milho verde, que não pode faltar nas festas juninas. Por causa de mais um ano de seca, o milho anda escasso e mais caro. E só os agricultores que plantam por irrigação conseguem colher. Mas mesmo que não tenha em fartura, uma espiga para assar na fogueira tem que ter. É tradição. Essa qualidade é a identidade do São João, né? Milho verde, canjica, pomonha, milho assado. A fogueira, nem pode esquecer. O casamento, a brincadeira, olhar a água na... Eu fui criado pulando fogueira, com essas crendices que embeleza a vida da gente, a vida do nordestino. Tem tanta fogueira, tem tanto bailão, tanta brincadeira, todo mundo no terreiro faz adivinhação. Até adivinhação tinha. E era muito bonito. O São João nosso, tudo do Nordeste é muito bonito. É muito nordestino, tem muita identidade. Antônio Francisco, descoberto poeta há poucos anos, já publicou 5 livros e é autor de dezenas de cordéis. Tem paixão pela leitura e pela natureza. E pela música. Ah, a gente também quer saber se esse nordestino gosta do som da sanfona. Eu me lembro que eu botava só os olhos assim pela janela e via aquilo ali, o zabumba, o triângulo, a sanfona, cantando aquelas músicas. Jacques do Pandeiro, Luiz Gonzaga, esse João do Vale. E eu fui criado com a sanfona. A imagem de sanfoneiro, na minha calçada, o sanfoneiro passava do pastoril, aquele sanfoneiro com a sanfona. Aquele bonito. Eu achava a sanfona tão bonita e tão regional, tão nordestina, tão do forró, tão do xote, do baião, que eu pensava que a sanfona fosse feita para aquilo. Quando eu vi um cara tocar na sanfona Beethoven, Tchaikovsky, aí vai, a sanfona serve para outra coisa, porque... Era até egoísmo da parte minha, não, da gente, pensar que a sanfona fosse só nossa, de tão nordestina que a sanfona é. E como todo poeta do Nordeste também canta o sertão, aí vai um pouquinho do canto poético de Antônio Francisco. O forró que a gente faz é o forró do humilde batuque do pandeiro, da sanfona, a bola da sanfoneira, da latada amarrada de cipó. Abre espaço, seu rosto pro forró, mas não mexa no ritmo nem no toque. Não misture forró com reggae rock, com lambada, com samba e com balé. Deixe o forró como ele é, seu doutor. Não machuque a cultura do Nordeste. Que figura o Antônio Francisco, como diz aqui no Nordeste, quando uma pessoa tem realmente um grande carinho. E a gente, nessa parte final do terceiro programa especial Sanfonas Nordestinas, vamos para os agradecimentos finais de Diego Araújo, que é o nosso convidado de hoje, mas fazendo uma última pergunta sobre a questão do sanfoneiro em termos de mercado. A gente viu que até agora, 29 de junho, o mês de junho é considerado o mês maior para os sanfoneiros em termos de shows. E o segundo semestre, como é que fica para o mercado dos sanfoneiros, para o mercado de shows que envolve o forró, Diego? Fabiano, criaram esse mês junino, né, que é junho, mas o sanfoneiro toca o ano todo. E janeiro a janeiro não falta forró. Não falta forró por aí, não. O sanfoneiro
É muito requisitado, como eu falei anteriormente. Então, em todos os 9 estados, a sanfona continua. Passou agora o mês de junho, mas vai continuar. Sanfoneiro não para em casa, não. Dinheiro no bolso do sanfoneiro. Um pouquinho. Tá certo, um pouquinho que é o suficiente. Então, Sanfonas Nordestinas, nessa terceira edição, vai chegando ao final. Amanhã, o último programa dessa série especial. Você não pode perder um artista também especial, como os 3 que estiveram aqui conosco durante esses dias. Vale a pena conferir. Para a gente finalizar, vamos convidar o Diego e o nosso trio maravilhoso com o Gustavo e o Nilcinho, que abrilhantam o Sanfonas Nordestinas, para a gente terminar em alto astral e num alto estilo com o melhor forró pé de serra. Diego? Vamos lá. Obrigado, Fabiano, e a todos que fazem o Sanfonas Nordestinas. Foi um prazer. Vamos lá. Vamos lá.